mentira, sou homem pequeno, sou como um granito bem rijo e moreno. A origem de Castelo Branco julga-se ser devido à existência de um castro no cimo do monte, em cuja encosta mais tarde veio a surgir a vila e depois a cidade. O nome de Castelo Branco resulta em se acreditar que no local existira a povoação romana de Castra Leuca, o que lhe originou o nome. Um lugar altamente estratégico, da fortaleza pode-se avistar um vasto panorama que vai até à fronteira. Foi no século XIII que Pedro Alvito, mestre da Ordem dos Templários, concedeu a Castelo Branco o seu primeiro foral. Mais tarde, em 1535, Dom João III concedeu-lhe o título de Vila Notável, mas só em 1771, Dom José elevou a vila à categoria de cidade. A cidade foi palco de várias guerras. No século XVII, com incursões dos espanhóis, o castelo e a povoação foram muito danificados. Em 1704, a vila foi cercada e ocupada por 40 dias pelo exército invasor, que provocaram saqueamentos e inúmeras destruições. Durante a Guerra dos Sete Anos, Portugal e a Espanha cortaram relações diplomáticas. E em setembro de 1762, um exército hispano-francês de 40 mil homens, comandados pelo Conde de Aranda, ocupou Castelo Branco. No século XIX, Junot invadiu a cidade, tendo sido depois desocupada com a ajuda dos ingleses. Apesar de todas estas incursões, a cidade sempre soube resistir, o que demonstra a tenacidade das suas gentes. Desde 1600, Castelo Branco foi residência de inverno dos bispos da Guarda. Dom João de Mendonça, nomeado bispo da Guarda em 1711, habituado ao fausto de Dom João V, resolveu melhorar as instalações e mandou construir o Jardim de São João Batista. O Jardim do Paço, anexo ao do Episcopal, é um dos mais belos do mundo. Traçado sob a orientação de Dom Vicente Ferrer da Rocha, o formosíssimo jardim, em forma quadrangular, é dominado por balcões e varandas, com guardas de ferro e balaústres de cantaria. A cidade tem ainda duas áreas distintas. A antiga vila medieval, de ruas estreitas e íngremes e sem alinhamentos definidos, e outra zona mais moderna. Mas a cidade são, acima de tudo, as suas gentes, o seu pensar, a sua fé.